O sol nasce sobre o Vale do Jordão e por um breve instante o deserto parece suspender o tempo. O ar é quente, seco e silencioso, exceto pelo som distante do vento que percorre as pedras antigas. Diante desse cenário árido, ergue-se um amontoado de ruínas cobertas de poeira, fragmentos de muros, restos de casas, pedaços de cerâmica, como se a própria terra guardasse lembranças de algo que não quis ser esquecido. Ali, sob o olhar atento do deserto, repousa Jericó, a cidade que um dia desafiou o céu. 3.000 anos atrás, Jericó era viva. Suas muralhas brilhavam sob o sol como espelhos de pedra, e quem se aproximava podia ouvir o som das vozes no mercado, o barulho dos animais, o riso das crianças correndo entre os becos de barro. As palmeiras se moviam suavemente à beira do Jordão, e o ar carregava o perfume de tâmaras e incenso queimado nos altares. À primeira vista, era uma cidade abençoada, fértil em meio à aridez, poderosa entre as demais, protegida por muralhas que pareciam intransponíveis. Mas por trás da beleza havia um segredo, um que poucos ousavam mencionar. Jericó não era apenas uma cidade antiga, era um símbolo, um reflexo daquilo que o ser humano se torna quando acredita estar acima de tudo, até de Deus. Suas muralhas, erguidas com orgulho, não protegiam apenas os habitantes, mas também os pecados que se escondiam dentro delas. Era ali, entre templos dedicados a deuses estrangeiros e noites iluminadas por tochas e danças rituais, que o povo acreditava ter encontrado a própria força, e foi ali que o céu decidiu mostrar o contrário. Naquele tempo, o deserto era mais do que um espaço vazio. Era o palco onde Deus observava os impérios, onde o silêncio das dunas carregava mensagens que poucos conseguiam ouvir. Enquanto Jericó celebrava sua grandeza, um exército marchava lentamente em sua direção. Homens vindos de longe, guiados não por riqueza, mas por fé. E à frente deles, um líder que carregava uma promessa divina, Josué, sucessor de Moisés, o homem que ouviria a ordem mais estranha e poderosa já dada por Deus, marchar em silêncio. A história que você está prestes a ouvir não é apenas sobre a queda de uma cidade, é sobre a ascensão e a ruína de um povo que acreditava ser invencível. É sobre o preço do orgulho e o poder da obediência. É sobre o instante em que o som de trombetas ecoou pelo deserto e a terra tremeu sob os pés daqueles que duvidaram do invisível. Os muros de Jericó ruíram há milênios, mas as lições que ficaram ainda ecoam. E para entendê-las, precisamos voltar no tempo, muito antes das muralhas, muito antes do juízo. Precisamos descobrir como era a vida em Jericó, antes que Deus tocasse o chão daquela cidade. O Vale do Jordão, em seus dias mais antigos, era um oásis de contrastes. Entre montes áridos e terras rachadas, uma faixa de verde cortava o deserto como uma ferida viva. Ali, onde o rio serpenteava com águas lentas e brilhantes, nasceu uma das cidades mais antigas que o mundo já conheceu. Jericó. Um nome que o tempo tentou apagar, mas que a areia do deserto insiste em murmurar quando o vento sopra. Naquele tempo, não havia exércitos nem muralhas. Havia apenas a esperança humana de domar a terra e fazer brotar a vida onde tudo parecia morrer. Sob o calor escaldante, homens e mulheres construíam casas de barro e pedra. As manhãs começavam com o som das ferramentas batendo contra o solo e o cheiro forte do trigo recém-colhido. Crianças corriam entre os campos, rindo enquanto suas mães moldavam o pão nas brasas. Havia algo de puro na simplicidade daqueles dias. As pessoas se reuniam ao pôr do sol, observando o horizonte avermelhado, enquanto as sombras do deserto se alongavam e o vento trazia o frescor da noite. Era uma civilização em ascensão, sustentada por um solo fértil e por uma fé, não no Deus de Israel, mas em forças que eles acreditavam controlar. Os habitantes de Jericó adoravam o que viam: o sol, a chuva, o solo, o vento. Eram gratos às colheitas, mas também temiam as secas. Construíam altares de pedra e derramavam sobre eles vinho e óleo, acreditando que o sacrifício acalmaria os deuses. Os sacerdotes da cidade, vestidos com túnicas coloridas, acendiam incensos ao amanhecer e ao anoitecer,
enquanto orações antigas ecoavam pelos corredores estreitos dos templos. O povo olhava para o céu com reverência, mas também com medo. E é assim que começa toda a queda, quando o temor supera a fé e o homem passa a negociar com o divino. Jericó crescia. Suas ruas eram movimentadas por mercadores vindos de terras distantes. Camelos carregados de especiarias, tecidos finos, ouro e prata. A cidade se tornava um ponto de encontro entre o Egito e as civilizações do norte. As noites eram iluminadas por lamparinas e risos. As casas, feitas de tijolos secos ao sol, exibiam pinturas coloridas e símbolos gravados nas paredes. Era uma cidade viva, próspera, confiante. Um centro comercial, cultural e espiritual, e ao mesmo tempo uma fortaleza de orgulho humano. Porque onde há prosperidade sem humildade, o orgulho começa a se erguer mais alto que qualquer muralha. Com o tempo, Jericó começou a erguer suas defesas. As muralhas não nasceram apenas de pedra, mas de medo. O medo de perder o que haviam conquistado, o medo do desconhecido, o medo de serem pequenos diante do infinito. A cada nova geração, os muros cresciam mais altos, as portas mais pesadas, os corações mais duros. E enquanto o povo celebrava o próprio sucesso, algo invisível começava a se afastar. O sopro do Criador, aquele que dá sentido à vida, começava a se calar sobre aquela terra. Jericó se tornava grande, mas espiritualmente vazia. As crianças que antes brincavam nas margens do Jordão, agora cresciam ouvindo histórias sobre deuses de pedra e fogo. As fogueiras dos sacrifícios substituíam o canto das orações sinceras. E nas sombras dos templos, o som das oferendas se misturava aos gritos abafados dos inocentes. A cidade que nascera do sonho de vida começava, aos poucos, a flertar com a morte. E ainda assim, ninguém percebia. Porque a queda de uma civilização raramente começa com o estrondo de um muro. Ela começa no silêncio do coração. O sol continuava nascendo sobre Jericó, iluminando as torres, os campos e os rostos daqueles que acreditavam ter o controle do próprio destino. Mas o olhar de Deus observava, de longe, paciente. O tempo da misericórdia ainda não havia terminado, mas o da advertência já se aproximava. Cada amanhecer trazia um presságio, cada pôr do sol parecia mais pesado. As muralhas cresciam, as riquezas aumentavam, mas a alma da cidade se perdia. E entre o barulho dos mercados e o perfume do incenso, ninguém ouvia o som que se aproximava ao longe. O som de um exército escolhido, que um dia caminharia ao redor dessas mesmas muralhas, trazendo com ele o sopro do juízo divino. As gerações se passaram, e Jericó tornou-se o coração pulsante da planície do Jordão. De longe, seus muros se erguiam como uma coroa dourada sob o sol do deserto. Caravanas vinham de todos os lados, de Damasco, do Egito, de Canaã, trazendo especiarias, tecidos, pedras preciosas e histórias de reinos distantes. A cidade havia se tornado uma joia no meio do nada, uma promessa de poder e abundância. Mas quanto mais a riqueza crescia, mais o espírito se afastava da pureza. E aquilo que antes era gratidão à vida, transformou-se em adoração ao próprio prazer. O povo de Jericó não vivia em escuridão. Vivia em brilho demais. As festas eram longas, o vinho abundante, e os templos se multiplicavam nas praças. Homens e mulheres se curvavam diante de imagens talhadas em pedra, figuras de bois, aves e astros, acreditando que ali residia o poder que os mantinha vivos. Nas noites sem lua, o som dos tambores ecoava pelos vales. Chamas dançavam diante dos altares, e o cheiro de incenso se misturava ao do sangue. Sacrifícios eram feitos para garantir colheitas, saúde e fertilidade. O sagrado tornara-se comércio. O divino, espetáculo. Nas margens do Jordão, crianças jogavam pedras na água enquanto os sacerdotes subiam aos templos. No alto das torres, o fogo sagrado ardia, refletindo o orgulho humano que crescia em silêncio.
Era uma civilização que acreditava poder negociar com o céu, e o erro mais antigo da humanidade voltava a se repetir: pensar que o Criador se dobra diante da criatura. As palavras dos anciãos começaram a perder força. A consciência se tornava um eco distante. O povo, embriagado pelo próprio sucesso, já não percebia o abismo sob seus pés. Os rituais tornaram-se cada vez mais sombrios. Diante das estátuas de Baal e Astarote, homens ofereciam o que tinham de mais valioso. O som das flautas e dos tambores encobria o choro. Às vezes, o sacrifício era animal. Outras vezes, humano. O fogo queimava alto e o povo acreditava estar agradando aos deuses. Assim faziam os cananeus, diria mais tarde o livro sagrado, pois até seus filhos e filhas queimavam em holocausto aos seus falsos deuses. Como está escrito em Deuteronômio capítulo 12, versículo 31. O coração de Jericó ardia, mas não em fé, ardia em cegueira. Durante o dia, a cidade era um retrato de civilização. Arquitetura avançada, comércio intenso, riqueza visível. Mas à noite, quando as tochas se acendiam e os cânticos começavam, Jericó se transformava. O vento trazia ecos de vozes, gritos e risadas distantes, enquanto o deserto, em silêncio, observava. A cada ritual, a cada oferenda, a cada falsa prece, a cidade se afundava um pouco mais em sua própria sombra. E nas alturas, o Deus verdadeiro observava, paciente, mas não indiferente. Havia, porém, um contraste. No meio daquela idolatria, ainda existiam pessoas simples, pastores, camponeses, mulheres silenciosas que olhavam para o céu e se perguntavam se os deuses de pedra realmente ouviam. Alguns sentiam dentro de si uma inquietação que não sabiam explicar, como se algo, vindo de longe, os chamasse de volta à verdade. Mas o barulho da cidade era alto demais, e nas praças os sacerdotes pregavam que o poder estava nas mãos deles, não nas do invisível. Assim a mentira se tornou lei, e a verdade, exílio. Jericó vivia seu auge. As colheitas eram fartas, os tesouros se acumulavam, os banquetes pareciam intermináveis. Mas, no invisível, algo já havia mudado. O silêncio de Deus não era ausência, era observação. E quando o silêncio divino se prolonga, é porque a medida da injustiça começa a transbordar. Os céus suportam por um tempo, mas não para sempre. O mesmo vento que antes espalhava o perfume das tâmaras, agora carregava o cheiro da idolatria. E as muralhas que pareciam tão sólidas começavam a guardar dentro de si o peso do pecado. Nos registros do tempo, Jericó tornou-se símbolo daquilo que o homem pode construir quando se esquece de quem o criou. Suas praças brilhavam, mas o coração da cidade estava em ruínas. As canções ainda ecoavam, mas já não havia alegria nelas. Era como um corpo bonito com a alma doente. E quando a alma adoece, o juízo não tarda. Um dia, o som dos tambores cessaria, as danças terminariam e as muralhas, aquelas que o homem acreditava eternas, se veriam diante de algo que pedra nenhuma pode conter: o poder do Deus vivo. E enquanto Jericó celebrava, um vento começou a soprar do leste. Um vento diferente, firme, carregando consigo o presságio de algo que se aproximava. Nem os sacerdotes, nem os reis, nem os mercadores podiam ver. Mas o céu já havia decidido. A paciência divina estava chegando ao fim, e o som da justiça estava prestes a ecoar sobre as muralhas da cidade mais orgulhosa do deserto. O sol do deserto ardia alto quando o primeiro grupo de estrangeiros surgiu ao longe. Vindos do leste, caminhavam em silêncio, levantando poeira em cada passo. Eram homens rústicos, queimados de sol, suas roupas simples contrastando com o brilho das muralhas de Jericó. Não eram mercadores, tampouco peregrinos. Eram guerreiros. E à frente deles vinha Josué, o sucessor de Moisés, guiado não por mapas ou bússolas, mas por uma ordem divina que parecia insana aos olhos humanos. Conquistar a cidade mais fortificada de toda a região, sem usar uma única espada.
Dentro de Jericó, o medo começou a circular em murmúrios. Os mensageiros voltavam apressados das muralhas, trazendo notícias sobre o povo que atravessara o Jordão em terra seca. Algo que ninguém jamais havia visto. As histórias se espalhavam como fogo em palha seca. Diziam que o Deus deles abrira o mar, que derrotara reis poderosos e que agora marchava com eles. A cidade, antes confiante, começou a sentir o peso do invisível. À noite, as tochas brilhavam nas torres e os guardas observavam a planície em silêncio, temendo o que não compreendiam. Mas Josué não se apressou. Ele ouviu a voz do Senhor que disse: Entreguei nas tuas mãos Jericó, o seu rei e os seus valentes. Josué, capítulo 6, versículo 2. E a instrução foi clara. Durante 6 dias, dareis uma volta ao redor da cidade, vós todos os homens de guerra. 7 sacerdotes levarão 7 trombetas diante da arca. No 7º dia, dareis 7 voltas, e ao tocarem longamente as trombetas, todo o povo gritará com grande brado. Nenhum general faria isso. Nenhum estrategista acreditaria nisso. Mas Josué não duvidou, e o povo o seguiu. O primeiro dia foi de silêncio. O exército de Israel marchou ao redor da cidade, sob o olhar curioso e zombeteiro dos moradores. Dos muros as pessoas riam, algumas cuspindo em direção aos estrangeiros. Outras observavam em silêncio, sentindo um arrepio que não sabiam explicar. Lá embaixo, sacerdotes tocavam as trombetas e a Arca da Aliança seguia ao centro da procissão. O som grave do chifre ecoava pelo vale, um som que parecia vir de outra era. Nem de guerra, nem de festa. Um som que cortava o ar como um aviso. No segundo dia, o mesmo silêncio. Nenhuma espada se levantava, nenhum ataque era feito. Apenas passos e o eco das trombetas. As pessoas nas muralhas começaram a ficar inquietas. Havia algo profundamente perturbador naquela obediência silenciosa. Um exército que não atacava. Homens que não gritavam. Apenas marchavam, com olhos firmes e semblantes serenos, como se carregassem dentro de si uma certeza que o mundo não podia compreender. O terceiro, o quarto e o quinto dia passaram, e a tensão crescia. Dentro da cidade, o rei consultava os sacerdotes pagãos, oferecendo sacrifícios desesperados a Baal e Astarote. As chamas dos altares ardiam mais alto, os cânticos aumentavam, mas o medo também. Havia algo no ar. O vento do deserto parecia diferente, pesado, denso, como se o próprio tempo esperasse algo. E do lado de fora, Israel seguia marchando, dia após dia, passo após passo, sem hesitar. No 7º dia, antes do amanhecer, Josué se levantou. O povo estava pronto, o ar ainda estava frio, e o som dos grilos ecoava no vale. Mas quando o primeiro raio de sol tocou as muralhas, as trombetas soaram. Era a última marcha, 7 voltas completas ao redor da cidade. As vozes dos sacerdotes se uniram ao som grave dos chifres, e o povo seguia em perfeita ordem. Cada volta parecia carregar mais peso, mais energia, como se o invisível se condensasse no ar. A cada passo a terra tremia levemente. Os homens sabiam, algo estava prestes a acontecer. Na 7ª volta, Josué ergueu a mão. O som cessou por um instante. O silêncio foi absoluto. Até o vento parou, e então ele gritou: Gritai, porque o Senhor vos entregou a cidade. O brado do povo de Israel ecoou como trovão. As trombetas soaram novamente, e o chão pareceu estremecer sob os pés. As pedras começaram a vibrar, as muralhas a rachar. O som era ensurdecedor. Dentro de Jericó, o pânico se espalhou. Mães agarravam seus filhos, soldados corriam em desespero, os deuses de pedra caíam dos altares e se despedaçavam. O impossível acontecia diante dos olhos humanos. E então, com um estrondo que ecoou por todo o vale, as muralhas de Jericó caíram. Não por força, não por máquinas, não por fogo, mas pelo sopro de um Deus que decide quando o orgulho humano deve desabar. O pó subiu ao céu como fumaça, cobrindo o sol por instantes. Quando a poeira baixou,
O que restava era o silêncio, um silêncio sagrado, pesado, absoluto. O tipo de silêncio que vem depois do juízo. Jericó, a cidade que desafiara o Criador, agora estava em ruínas. Os guerreiros entraram, não como conquistadores, mas como instrumentos do propósito divino. Cada pedra caída era um lembrete de que nada, por mais grandioso que pareça, pode se manter de pé quando Deus decide que é hora de cair. O vento voltou a soprar sobre as ruínas, levando consigo o som distante das trombetas, um eco que o tempo nunca apagaria. E naquele vale, o deserto voltou a se calar. Mas para quem ouvia com atenção, entre o farfalhar das palmeiras e o som das brasas se apagando, ainda era possível ouvir o som do sétimo toque, o som da vitória e do juízo. O vento ainda soprava sobre o vale, espalhando a poeira das muralhas que há pouco pareciam eternas. O sol, agora encoberto, projetava um brilho dourado sobre as ruínas, como se o próprio céu lamentasse o destino da cidade. O silêncio era quase sagrado. Aquilo não havia sido apenas uma vitória militar, era o fim de uma era. As muralhas de Jericó não representavam apenas pedra e argamassa. Representavam tudo aquilo que o homem constrói para se proteger da verdade. Durante séculos, Jericó foi símbolo de força. Suas torres eram o orgulho de um povo que acreditava ser intocável. Mas diante de Deus, nenhuma fortaleza é invencível. A queda da cidade revelou um princípio eterno. Aquilo que se ergue em orgulho, inevitavelmente cai em pó. O que se constrói em arrogância, desmorona em silêncio. As muralhas não ruíram por causa do som, mas por causa da fé. O poder das trombetas não estava no bronze, estava na obediência. O som apenas marcou o momento em que o invisível se manifestou no visível. Em Jericó, o orgulho humano foi confrontado pela humildade divina. Enquanto os cananeus confiavam em muros de pedra, os israelitas confiavam em uma promessa. Enquanto uns tentavam dominar o destino, outros se ajoelhavam diante do Criador. O contraste era mais do que religioso, era espiritual. Porque toda alma humana carrega dentro de si uma Jericó, um lugar de resistência, onde construímos muralhas para esconder nossos medos, vaidades e pecados. E mais cedo ou mais tarde, Deus passa por essas muralhas, não para destruí-las por crueldade, mas para revelar o que estava escondido atrás delas. A queda de Jericó ensina que o verdadeiro poder não está em resistir, mas em se render. Não no grito de guerra, mas no silêncio da fé. O povo de Israel não venceu porque era forte, venceu porque confiou. Marchou em obediência, mesmo quando não fazia sentido. E é assim que o divino age, confundindo a lógica dos homens para revelar a simplicidade da fé. O mesmo Deus que derrubou as muralhas de Jericó continua derrubando muros hoje. Muros de orgulho, de descrença, de autopreservação. E cada queda, por mais dolorosa que pareça, é uma libertação. Jericó não caiu por acaso. Ela caiu no momento exato em que o propósito se cumpriu. Cada volta ao redor da cidade foi um ato de entrega. Cada toque da trombeta foi um lembrete de que o tempo de Deus é perfeito. E quando o último som ecoou, o que ruía não era apenas uma cidade, era a ilusão humana de controle. Deus mostrou que não há muralha tão alta que ele não possa tocar, nem silêncio tão profundo que ele não possa ouvir. Enquanto o povo de Israel observava as ruínas, havia entre eles um misto de temor e reverência. A poeira ainda caía das pedras, o cheiro do fogo pairava no ar e o som distante das trombetas parecia ecoar nas montanhas. Aquele cenário de destruição e vitória era também um espelho, porque no fundo, a vitória não era sobre Jericó, era sobre o próprio homem, sobre sua necessidade de aprender que o poder verdadeiro está em se submeter ao invisível. O juízo de Jericó não foi apenas destruição, foi também misericórdia. Pois ao cair, a cidade revelou uma lição que ecoa até hoje. Deus derruba o que é alto para reconstruir o que é puro. E no meio das ruínas, uma semente de nova vida já começava a brotar. O vento voltava a soprar,
leve, e entre o som distante das folhas e o murmúrio das águas do Jordão, parecia haver uma mensagem, um lembrete silencioso para todos os tempos. As muralhas do orgulho sempre caem, para que o coração volte a ouvir. Os dias se passaram, e o vento voltou a dominar o vale. O pó cobriu o que restou das casas, os corpos foram levados pelas aves do deserto, e as muralhas, aquelas que um dia tocaram o céu, tornaram-se apenas sombras no chão. Jericó não era mais uma cidade. Era um túmulo aberto, um lembrete silencioso de que até os grandes reinos se curvam diante da vontade de Deus. A terra, antes fértil, agora respirava tristeza. O cheiro de fogo e pedra queimada pairava no ar, misturado ao silêncio que o tempo não ousava interromper. Por muito tempo, ninguém se aproximou das ruínas. O medo e a reverência afastavam até os mais corajosos. Os viajantes que cruzavam o vale contavam histórias sobre vozes que ecoavam nas noites frias, sobre o som distante de trombetas vindas do nada. E os anciãos diziam: é Jericó, lembrando ao mundo que ninguém desafia o Altíssimo impunemente. As ruínas se tornaram um marco, um altar do juízo e da advertência. A poeira cobria as pedras, mas a memória da queda permanecia viva em cada grão de areia. Josué, diante da destruição, ergueu o olhar e declarou: maldito seja diante do Senhor o homem que se levantar e reedificar esta cidade de Jericó. Com a vida de seu primogênito a fundará, e com a vida do mais novo porá as suas portas. Josué, capítulo 6, versículo 26. Essas palavras ecoaram como uma sentença sobre a terra. A maldição foi lançada, e o tempo se encarregaria de provar que ela era real. Nenhum homem ousou reconstruí-la. A cidade amaldiçoada foi deixada à própria sorte, entregue ao deserto e ao esquecimento. O vento se tornou seu único guardião, e o silêncio, sua única canção. Séculos se passaram, reinos nasceram e caíram, estradas foram abertas, impérios foram erguidos. Mas Jericó permaneceu em ruínas. O Vale do Jordão continuava o mesmo, fértil, quente e dourado, mas a cidade continuava deserta, como se o chão se recusasse a sustentar novamente o peso do orgulho humano. Até que, nos tempos do rei Acabe, um homem chamado Hiel de Betel ousou desafiar o aviso. Ele ergueu novamente os muros e restaurou as portas da cidade. E, como profetizado, pagou um preço terrível. Perdeu os filhos. Com a vida de Abirão, seu primogênito, afundou. E com a vida de Segube, seu mais novo, pôs as suas portas. 1 Reis, capítulo 16, versículo 34. O juízo de Josué atravessou gerações. A maldição cumpriu-se palavra por palavra. Hoje, os arqueólogos caminham sobre o mesmo solo e encontram vestígios queimados, pedras rachadas e camadas de cinzas que contam sem palavras o que o livro já havia revelado. Cada escavação traz à tona fragmentos de uma história que parecia esquecida. Tijolos derretidos pelo fogo, pedaços de cerâmica pintados, restos de grãos carbonizados. Tudo parado no tempo, como se o instante da destruição tivesse sido congelado para sempre. As muralhas que antes subiam aos céus agora se encontram enterradas sob os pés daqueles que buscam entender o que aconteceu há 3.000 anos. Jericó foi reconstruída muitas vezes ao longo da história, em diferentes pontos, mas nunca mais foi a mesma. A antiga cidade a que desafiou o Altíssimo permanece como uma ferida arqueológica aberta. O deserto a cobre e descobre conforme o vento quer. E cada vez que o homem tenta reerguê-la, o tempo parece sussurrar: lembre-se. Porque há lugares que Deus permite cair, não para serem esquecidos, mas para ensinarem. Hoje, quem passa pelo vale pode ver as ruínas iluminadas pelo pôr do sol, o reflexo dourado sobre as pedras antigas, e talvez, se ouvir com o coração, sinta o mesmo que Josué sentiu: o peso da advertência. O orgulho humano constrói, mas o toque divino decide o que permanece. Jericó não foi apagada da história, foi marcada nela. Uma cicatriz visível,
um testemunho de que nenhum poder terreno resiste quando o céu fala. E enquanto o vento sopra entre as ruínas, levando o pó de séculos, parece carregar uma última mensagem, que toda cidade que se ergue sem Deus se transforma, cedo ou tarde, em ruína diante dele. As ruínas de Jericó continuam lá, silenciosas, tocadas pelo vento do deserto e pela luz do sol que insiste em nascer sobre pedras que já viram demais. 3.000 anos se passaram, mas o solo ainda parece guardar o som das trombetas e o grito do povo que um dia marchou ao redor de suas muralhas. O tempo pode ter apagado os nomes, mas não a lição. Jericó não foi apenas uma cidade que caiu. Foi um espelho para toda a humanidade. Um lembrete de que nenhuma força resiste quando Deus decide agir. Quem caminha por aquele vale sente o peso do invisível. O vento sopra entre as pedras e parece murmurar palavras antigas. O chão queimado, os muros desfeitos, o silêncio profundo. Tudo conta uma mesma história. O orgulho do homem constrói, mas a vontade de Deus decide o que permanece. Jericó acreditava ser invencível, cercada por muralhas que pareciam eternas. Mas o que é eterno nunca foi feito de pedra. O que é eterno nasce da fé. O som das trombetas cessou há milênios, mas seu eco ainda percorre o tempo. Ele não fala de guerra, fala de alma, de todas as muralhas que o ser humano ainda ergue dentro de si. Orgulho, medo, vaidade, descrença. Cada uma delas é uma nova Jericó esperando cair, porque Deus não destrói para punir, Ele derruba para libertar. O mesmo sopro que fez desabar a cidade antiga ainda move os corações que decidem obedecer. Jericó foi deixada em ruínas, mas sua voz nunca se calou. O vento que passa por suas pedras conta o mesmo segredo há milênios. Nada é tão forte quanto a fé, nada é tão frágil quanto o orgulho. E quando o homem esquece disso, o tempo se encarrega de lembrá-lo. Hoje, ao pôr do sol, as sombras dançam entre as ruínas e o Vale do Jordão se cobre de luz dourada. É como se o próprio Deus ainda observasse o lugar onde a soberba caiu e a obediência venceu. O silêncio, o mesmo silêncio que reinou depois da última trombeta, ainda diz tudo. Nenhuma muralha é grande demais para resistir ao poder da fé.